Olá pessoal, Sassaricados, estamos aqui de volta para mais um vídeo e desta vez estamos aqui para o segundo e provavelmente último episódio, porque pronto, isto são minisséries assim, com a Miss. Oi. Oi. Oi, tudo bem? Hum? Estamos aqui no segundo episódio de Parkour no Espaço! Viva! Yeah! Espera aí, tenho os olhos verdes? Não, estão azuis. Estão azuis, irmão? Olha para mim. Estão azuis? Uhum. Não sei porque eu estava a fazer... Ai, caraças. Eu estava aqui a fazer shift, estava assim, e parecia que os olhos estavam verdes. Olhem aí, pessoal. Isto está a fazer uma fricção aqui estranha que faz com que os meus olhos pareçam verdes. Mas não são. É a luz. É a luz, provavelmente. Mas bem, pessoal, vamos então começar aqui com o nosso parkour. Bora lá. E... Ah! Ok, faz aqui spawn point. Não fizeste spawn point. Não fizeste spawn point. Eu faço spawn point em tudo já. Oi, caraças. Espera aí. Ah, eu já tinha feito. Ah, oi. Oi. Tudo bem? Tudo bem. Agora é para aqui. Pronto. Ok, vai lá tu primeiro, vai. Vai, pode ir. Por quê? Homens primeiro. Eu disse homens primeiro. Não, que homens primeiro? É as mulheres que vão primeiro. Caraças. Ai, meu Deus do céu. Eu pensava que ia cair agora. Calma. Calma. Ah, não consigo, mo. Esse salto é impossível. Impossível. Impossível, glu. Point. Impossível, glu. Você é um peru? Mô, impossível, glu. Não consigo. Ajuda-me. Corre e pula. Passar isto. Boa, é isso que eu estou tentando fazer, né? Corre e pula. É isso que eu estou tentando fazer. Ah! Não! Fogo! Mas já começo com o rage. Já vou começar com o rage. Mas foi isso que eu fiz. O pessoal a dizer-me nos comentários: não grites. Por que que não vou gritar toda a rede, caraças? Peraí, calma. É, caraças. É. Se eu fizer... Assim não vai dar não. Não consigo! É que eu estou tentando de várias formas, mo. Eu não sei. Pode ser que alguma dê. Não sei. Fogo. Peraí, eu vou tentar agora colocar-me aqui assim. Isto, espero que não empurre. E agora... Consegui! Yeah! Viva! Viva! Agora cai, queres ver? Viva! Spawn point! Yeah! Viva! Ah! E caiu. Tu também caíste? Não. Não? Ok. Cadê? Caiu. Ah, não. Isto não vale, isto não vale. Eu fiquei bugado. O spawn point está obstruído. Low. Vai, game mode, vai lá, vai-te embora. Vai. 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 Onde é que está? Onde é que está o meu spawn point? Para baixo, para baixo. Calma. Estou a tentar procurar. Está aqui. Pronto. Porquê que disse que estava obstruído se não estava? Que estupidez. Era aí então. Vai. Game mode 0. E agora spawn point. Pronto. Agora vai. Shift. Ok. Exatamente. E agora para aqui. Exato. Assim. E agora para ali. Ai meu Deus do céu. Para ali. Exatamente. Agora para ali. Não. Ai meu Deus do céu. Agora para ali. Caraças. Foi quase. Opa. Caraças, tu já estás aí? Hum? Como é que tu já estás aí? Mora, eu indo caí. De boa eu, na caí. Eu caí! Filha da mãe, mano! Como é que eu caí nesse bloco, meu? Outra vez! Ainda! Meu Deus do céu, mano, a sério. Meu Deus do céu. Ok. Pois, eu sei que não foi difícil, eu passei a primeira. Meu Deus do céu, peraí. Não! Por quê? Agora não consigo passá-la! Eu tô agora não a primeira consigo. Ô, oh, caraças, eu passei a primeira, tá? Se eu disse que eu passei a primeira, eu passei a primeira. Tá bom? Tá bom. Tá bom. Tá bom. Peraí. Assim! Agora, aqui assim. E agora, aqui assim. Não! Não! Por quê, mano? Como é que eu vou fazer impossível, meu? Um salto desse aqui? Ai, consegui. Eu não consigo fazer este parkour. Está a ficar muito difícil, mo. Agora és tu que estás a conseguir fazer e eu não. Isso não vale. Claro que vale. Não. Sim. Não. Quem disse isso? Não! Pronto, já caiu. Não! Não, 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 mentira! Filha da mãe, mano! Não, eu não vou voltar a fazer essas escadas, vai-te lixar, meu.
Vai te lixar, meu. Este salto não é impossível, meu. Por que eu não tava conseguindo fazer essa porcaria de salto, meu? What the fuck, meu? A sério? Que bosta. Ok, vai. Não! Mano, a sério, vai te lixar, meu. Vai te lixar, meu. Não, eu vou ficar no game mode. Vou ficar no game mode, não quero nem saber. Vou ficar no game mode e vou voltar no bloco que eu preciso. Vou fazer aqui. Pera aí, não vou ficar no game mode nada. Mas vou tirar aqui spawn point. Pera aí, spawn point, pronto. Assim não dá, meu. Caraças. Assim. E agora para ali. Pronto! Agora é só fazer aqui spawn point outra vez. E agora vai para ali. Isso. Para ali. Ixi. Não! Aqui é complicado. É, pô, já tô a notar, né? Que tá começando a ficar complicado. Onde é que tu estás? Lápis-lazuli. Como é que tu já estás no lápis-lazuli? Ah! Que cheater! Que cheater! Meu Deus! Não. Como assim? É que hoje eu tô OP. É, hoje, né? Caraças, isso não vale. Ontem não conseguias fazer, agora já estás a conseguir fazer mais rápido do que eu. Uhum. Caraças. Peraí. Assim. Agora vai pra ali. Ah, não. Assim não dá, pessoal. Assim não dá, pessoal. Não dá. Não dá, eu desisto, meu. Eu desisto. Não desista nunca. E o pior é que agora consegui a primeira, tipo. What the fuck, meu? Sério. Não! Eu não reparei nesse salto, meu. Peraí, não, volta pra cima. Volta. E agora vamos voltar para o mesmo lugar onde nós estávamos. Aqui. Ok. Sabe o que era? Hoje, filha, eu tô inspirada. Hoje estás inspirada? Uhum. Caraças. Isso não vale, então. Vai. Exatamente. Pronto. Agora é para ali. Não! Fogo! Caraças, fica aqui! Carago. Vai. Agora. Mor! Uhum. Esse salto não dá para fazer? Tem um salto aqui que é complicado. Como é que eu faço esse salto? Dá sim. Não dá. Qual é o salto? Não dá, amor. Eu salto quanto? Não, amor. Não é pra tá aí. Tu tem que rodar a escada. Rodar a escada onde? Tu tá tentando ir pra onde? Pra que ele salta ali? Ah, esse daí foi difícil. Eu consegui. Meu Deus do céu. Pega impulso e vai. Não! Filha da mãe. Eu não consigo, mano. Olha, já caiu logo a primeira. Não, mentira, né? Mentira. Tu não fizeste isso, foi não? Tu não fizeste. Mentira, meu. Mentira. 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 Eu não consigo fazê-lo. Não. Coloca-te lá. Que filha da mãe. What the fuck? Não consigo. Fosca-se, não quero saber. Não vou fazê-lo e não faço. E pronto, não vou fazê-lo. Não me interessa, não vou fazê-lo. Não me interessa. Por que não? Por que não? E agora, é para onde? É para ali. Pronto. Caraças, meu. Saltos impossíveis ao caraco que fazem à toa. Eu juro que não percebo. Aqui. Não! Meu Deus, eu tô tão mal no parkour hoje. Caraças. Olha, eu acho que tu vai demorar a acabar, hein? Acho que hoje não acaba não, mapa. Eu acho que não acaba hoje. Eu também acho. Filha da mãe, mas fica ali em cima, animal! Caraças! Meu Deus do céu, não. Tu estás a brincar com a minha cara, meu. Tu estás a brincar. Eu consegui fazer isto, meu. E esse raid, qual é o nome? Meu Deus! Caraças! What the fuck? E pra onde, afinal? Esta escada não dá pra pegar nela? Tu conseguiste claro fazer essa escada? Consegui, não é com shift. É com shift? Não. Então? Não é com shift. Então? É vai como? Pro lado direito. Exato, e como então? Não é com shift, tu tá em shift. Eu agora tô em shift, mas eu vou fazer como? Eu tenho que saltar e depois pegar na minha shift. Não. Não consigo assim, não dá. Tem que ser com shift. Senão não dá. Não, consegui sem shift. Não dá assim. Não dá. Tem que ser com shift. Eu consegui sem shift. Se você não tá conseguindo, prova seu. Eu tenho que fazer com shift. Senão assim não dá.
O meu bateu. Ninguém faz sem shift, é impossível. Eu fiz. É impossível. Somente os prós conseguem Amor, fazer não shift. Dá pra fazer essa escada. Não dá, vem dá, cá. Dá, que eu consegui. Então vem cá. Eu não vou de novo não, eu já tô com um problema suficiente aqui. Eu não consigo fazer isto! Olha, consegui. Pronto. Só reclama. Pronto, consegui fazer a porcaria da escada. Salta para esta porcaria, pronto, já está. Caraças, meu, spawn point. Essa bosta. Vai. Ah, meu! Caraças, não sei nem saltar a porcaria de um bloco também. Eu juro que eu vou chorar hoje. Eu vou chorar hoje, mano. Eu vou chorar! Fogo! Amor, vai com mais calma, tá? Tá gente rápido. Caraças. Não consigo. Eu saltei a porcaria do bloco e agora não consigo. Boa. Parabéns pra mim. Não. Parabéns pra mim, que não sei saltar um bloco! Filha da mãe! Eu, tá quando, cá, né? Fala, eu quando fico em raid, eu começo a fazer as coisas muito mal, sério. Tipo, cada vez faço pior, sério. Só quando tá em raid. Sério? Não disseste isso, né? Caraças. É que eu sou muito negão. É, já deu pra perceber. Não, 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 não. Ok, aqui, agora pra ali, exatamente, e agora pra ali, okay. Sabe a coisa que eu não gosto? O quê? Aqui tem muita escadinha. É, escadinha. Então, mas é pra complicar, senão vai ser bem fácil, né? Só que não. É preferível, filha da mãe, mano, é preferível as escadinhas do que essa porcaria de blocos de 4 saltos de altura. De altura ou de largura? De largura, pronto, isso. Tu percebeste? E o pessoal não percebeu? Não, ninguém percebeu. Toda a gente percebeu! Ah, não foi que vocês perceberam? Oh, caraças, se vocês dizem que não perceberam... Mano, amor, não consigo, não consigo. Desisto, desisto. Eu desisto. Onde é que tu estás? Tô aqui. Tu vais parar aí! Oi? Caraças! Eu não consigo fazer este salto! Mas dá, que eu consegui. Então fizeste como? Mas eu consegui, hein? Será? Será que conseguiste, verdade? Vamos ver. Vai. Já estou a ver que conseguiste. Consegui, que eu não sou você. É, deve ser, né? Deve. Deve ser. Tá aí, consegui agora. Oh, caraças, como é que fizeste? Como é que fizeste? Como é que tu fizeste? Correndo. Boa. Não consigo. Pronto. É porque tu pula muito longe, tem que pular quase no céu. Mas é que se eu pulo quase no céu, eu caio? É porque eu sou gordo, estás a ver? Então eu caio. Estás a ver? Tu viste-me a cair? Me. Então. Consegui! Ah, agora pulei mal. Vai para o carago. Não, não quer saber. Eu consegui chegar aqui. Pronto. Filha da mãe, mano, eu não vou sair daqui nunca. Não vou sair daqui nunca. Como assim? Como assim? Como é que tu fizeste isso? É porque eu sou magrinha. Que anda lixada. Vai! Não! Eu vi sair. E agora? Esse salto é possível? É. Não é possível! Agora vai lá, ela primeiro e faz. Pronto, viva! Consegui, pronto, ok. Agora aí que é legal. Ah! Saltei direto, não sei porquê, mas ok. Calma. Consegui. Oh, caraças, por que eu tô pulando direto? Sei lá. What the fuck? Pronto, já está. Assim, filha da mãe. Estás-te a rir? Estás-te a rir? Oh, filha da... More, ainda tem a redstone toda, o diamante todo e a esmeralda. Pronto, toda. Deixa-me chegar na redstone então, pelo menos. Né? Porque já tá quase. Será que tá? Oh, caraças! Tu conseguiste fazer isto? Sim. Não conseguiste nada, mentira. Não é possível, meu. A sério. Vai lá tu. Ficou no meu meio. Deve ser. Eu fiquei no teu meio? Foi. Eu fiquei no teu meio?
Peguei. Como? Não é possível! Consegui, consegui também. Tá já vendo? Viste, consegui. Consegui, uhum. Viste, consegui? Tá pois. Ah, tô saltando ainda! Consegui, tá já vendo? Eu não consigo fazer isto. Assim, eu não consigo fazer isto. Olha aí o meu salto, olha aí o meu salto. Queres ver? Queres ver? Olha aí. Minha nossa, foi o jump boost, hein? Foi um boost mesmo bom esse daí. Olha, este mapa era fixe, tivesse tipo aqueles lugares tipo com jump boost e não sei o que, para ser divertido também. Mora, eu não consigo fazer este salto, juro, não consigo fazer este salto. Não dá para fazer este salto. Não dá, eu não sei como é que tu fizeste o salto. Não dá para fazer este salto, não é possível, Mora. Como assim? Eu não consigo fazê-lo. Como? Mas tu saltaste bem antes! Tu saltaste bem antes, Mora. Vá. Estás a ver? Não dá. Eu salto bué na pontinha. Não é possível. Estás a ver? Não, mas eu foi só um erro de cálculo, mas a altura foi boa. Como? Se tu saltas antes do que eu. Olha aí, olha para mim. Olha para mim. Estás a ver? Eu acho que tu salta antes, na verdade. Não é possível que eu salte antes. Não é possível. What the fuck? Isto é muito estranho, a sério. Não é possível, sério. Eu tentei com o W também. Olha, não consigo. Não consigo fazer esse salto. Não dá. Eu não sou bom em parkour, mano. Não sou bom. E eu não estou conseguindo fazer esse salto. Não, mas tu estás a conseguir não sei como. Eu não estou. Tipo, eu faço o mesmo salto que tu e não consigo. Será que faz? Ninguém faz um salto igual. Estás a ver? Eu não consigo! What the fuck? Não tem mais espaço para eu saltar! Como é que eu vou fazer? Não dá! Não, vai-te lixar! Não vou fazer esse salto! Que só lixo! Não vou tentar fazer essa porcaria de salto! Esse aí é mais complicado, eu acho. É, só lixa esse salto! Pô, caralho! Nem a escada agora eu consigo fazer também! Porra! Que bosta! Vai, sobe, mas é a escada! Filho da mãe! Pronto. Agora eu não consigo fazer a porcaria deste salto também. Meu Deus do céu. Pronto, consegui. Vá, fica aqui. Vem cá. Vem cá. Tu vais começar isso do início. Tu vais começar isso do início. Não. Quer saber? Vai sim. Vai sim. Vai sim. Spawn point. Spawn point aí. Spawn point aí. Não, sim. Eu consegui com meu mérito. Não consegui. Não, mentira. Sim. Não esperaste por mim. Fica aí. Eu esperei por ti sempre. Eu sempre esperei por ti. Tu não esperaste nunca por mim. Agora faz spawn point aí. Não. Camila, faz spawn point. Não, spawn point. Recuso. Spawn point. Eu me recuso eu vou a fazer puxar de por novo. TP. Eu vou te, esperar, mas eu não vou voltar de novo. Eu vou te puxar por TP? Não. Eu vou te andar a puxar por TP? Nem tô te ouvindo. Eu vou te andar a puxar por TP. Não, eu vou tentar a puxar por TP. Eu vou tentar a puxar por TP. Grande TP esse aí, teu. Vou tentar a puxar por TP. Caraças. Mas bem pessoal, espero então que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like, favorita se gostaram muito, e comentem o que é que vocês acharam. No próximo episódio nós provavelmente vamos conseguir finalizar o mapa, espero eu, né? Porque ainda temos esta de redstone, temos a de bloco de redstone, temos a de diamante, a bloco de diamante, a esmeralda e a bloco de esmeralda. Ainda falta bué, mas ok. Bem pessoal, deixem o vosso like, favoritem, comentem, espero que vocês se tenham divertido. Obviamente, há saltos que eu não consigo fazer e tenho que passá-los, senão vou ficar aí 4 episódios a tentar fazer um salto, né? E acho que vocês não querem ver. Oh, caraças. Estás a brincar comigo? Olha, ficaste mais grande agora. Talvez porque mais grande. Mais grande. Mais grande, maior, grande. Mas é pessoal, é isto. Like, favoritem, comentem, passem no canal da Miss. E não tenho mais nada a dizer. Tens alguma coisa a dizer, amor? Não. Não? Fogo, nunca tens nada a dizer. Caraças, pá, fogo. Vou-me embora. Tchau. Mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Fiquem bem.